Conhecido é Deus em Judá, grande é o seu nome em Israel. Em Salém está a sua tenda e a sua morada em Sião. Ali quebrou ele as flechas do arco, o escudo, a espada e a guerra. Glorioso és tu, mais majestoso do que os montes eternos. Os ousados de coração foram despojados, dormiram o seu último sono. Nenhum dos homens de força pôde usar as mãos, a tua repreensão, ó Deus de Jacó. Cavaleiros e cavalos ficaram estirados sem sentidos. Tu sim, tu és tremendo, e quem subsistirá à tua vista quando tirares? Desde o céu fizeste ouvir o teu juízo, a terra tremeu e se aquietou quando Deus se levantou para julgar, para salvar a todos os mansos da terra. Na verdade, a cólera do homem redundará em teu louvor, e do restante da cólera tu te cingirás. Fazei votos e pagai-os ao Senhor vosso Deus. Tragam presentes os que estão em redor dele, aquele que deve ser temido. Ele ceifará o espírito dos príncipes, é tremendo para com os reis da terra. Levanto a Deus a minha voz, a Deus. Levanto a minha voz para que Ele me ouça. No dia da minha angústia busco ao Senhor. De noite a minha mão fica estendida e não se cansa. A minha alma recusa ser consolada. Lembro-me de Deus e me lamento. Queixo-me, o meu espírito desfalece. Conservas vigilantes os meus olhos. Estou tão perturbado que não posso falar. Considero os dias da antiguidade, os anos dos tempos passados. De noite lembro-me do meu cântico. Consulto com o meu coração e examino o meu espírito. Rejeitará o Senhor para sempre e não tornará a ser favorável. Cessou para sempre a sua benignidade. Acabou-se a sua promessa para todas as gerações.
Esqueceu-se Deus de ser compassivo. Ou na sua ira encerrou Ele as suas ternas misericórdias. E eu digo, isto é minha enfermidade. Acaso se mudou a destra do Altíssimo? Recordarei os feitos do Senhor. Sim, me lembrarei das tuas maravilhas da antiguidade. Meditarei também em todas as tuas obras e ponderarei os teus feitos poderosos. O teu caminho, ó Deus, é em santidade. Que Deus é grande como nosso Deus. Tu és o Deus que fazes maravilhas, tu tens feito notória a tua força entre os povos. Com o teu braço remiste o teu povo, os filhos de Jacó e de José. As águas te viram, ó Deus, as águas te viram e tremeram. Os abismos também se abalaram. As nuvens desfizeram-se em água, os céus retumbaram. As tuas flechas também correram de uma para outra parte. A voz do teu trovão estava no redemoinho. Os relâmpagos alumiaram o mundo. A terra se abalou e tremeu. Pelo mar foi teu caminho e tuas veredas pelas grandes águas, e as tuas pegadas não foram conhecidas. Guiaste o teu povo como a um rebanho pela mão de Moisés e de Arão. Escutai o meu ensino, povo meu, inclinai os vossos ouvidos às palavras da minha boca. Abrirei a minha boca numa parábola, proporei enigmas da antiguidade, coisas que temos ouvido e sabido, e que nossos pais nos têm contado. Não os encobriremos aos seus filhos, cantaremos às gerações vindouras os louvores do Senhor, assim como a sua força e as maravilhas que tem feito. Porque Ele estabeleceu um testemunho em Jacó e instituiu uma lei em Israel, as quais coisas ordenou aos nossos pais, que as ensinassem a seus filhos, para que as soubesse a geração vindoura, os filhos que houvesse de nascer, os quais se levantassem e as contassem a seus filhos, a fim de que pusessem em Deus a sua esperança, e não se esquecessem das obras de Deus, mas guardassem os seus mandamentos, e que não fossem como seus pais, geração contumaz e rebelde, geração de coração instável, cujo espírito não foi fiel para com Deus. Os filhos
de Efraim, armados de arcos, retrocederam no dia da peleja. Não guardaram o pacto de Deus e recusaram andar na sua lei. Esqueceram-se das suas obras e das maravilhas que lhes fizera ver. Maravilhas fez ele à vista de seus pais na terra do Egito, no campo de Zoar. Dividiu o mar e os fez passar por ele, fez com que as águas parassem como um montão. Também os guiou de dia por uma nuvem e a noite toda por um clarão de fogo. Fendeu rochas no deserto e deu-lhes de beber abundantemente. Como de grandes abismos da penha fez sair fontes e fez correr águas como rios. Todavia ainda prosseguiram em pecar contra ele, rebelando-se contra o Altíssimo no deserto. E tentaram a Deus nos seus corações, pedindo comida segundo o seu apetite. Também falaram contra Deus, dizendo: poderá Deus porventura preparar uma mesa no deserto? Acaso fornecerá carne para o seu povo? Pelo que o Senhor, quando os ouviu, se indignou e acendeu um fogo contra Jacó, e a sua ira subiu contra Israel. Pelo que o Senhor, quando os ouviu, se indignou e acendeu um fogo contra Jacó, e a sua ira subiu contra Israel. Porque não creram em Deus, nem confiaram na sua salvação. Contudo ele ordenou as nuvens lá em cima e abriu as portas dos céus. Fez chover sobre eles maná para comerem e deu-lhes do trigo dos céus. Cada um comeu o pão dos poderosos, ele lhes mandou comida em abundância. Fez soprar nos céus o vento do oriente e pelo seu poder trouxe o vento sul. Sobre eles fez também chover carne como poeira e aves de asas como a areia do mar, e as fez cair no meio do arraial deles, ao redor de suas habitações. Então comeram e se fartaram bem, pois ele lhes trouxe o que cobiçavam. Não refrearam a sua cobiça, ainda lhes estava comida na boca, quando a ira de Deus se levantou contra eles e matou os mais fortes deles, e prostrou os escolhidos de Israel. Com tudo isso ainda pecaram e não creram nas suas maravilhas, pelo que consumiu os seus dias como um sopro e os seus anos em repentino terror. Quando ele os fazia morrer, então o procuravam. Arrependiam-se e de madrugada buscavam a Deus. Lembravam-se de que Deus era sua rocha e o Deus Altíssimo seu Redentor. Todavia lisonjeavam-no com a boca e com a língua lhe mentiam. Pois o coração deles não era constante para com ele, nem foram eles fiéis ao seu pacto. Mas ele, sendo compassivo, perdoou a sua iniquidade e não os destruiu. Antes muitas vezes desviou deles a sua cólera
e não acendeu todo o seu furor, porque se lembrou de que eram carne, um vento que passa e não volta. Quantas vezes se rebelaram contra ele no deserto e o ofenderam no ermo, voltaram atrás e tentaram a Deus e provocaram o Santo de Israel. Não se lembraram do seu poder, nem do dia em que os remiu do adversário, nem de como operou os seus sinais no Egito e as suas maravilhas no campo de Zoan, convertendo em sangue os seus rios, para que não pudessem beber das suas correntes. Também lhes mandou enxames de moscas que os consumiram e rãs que os destruíram. Entregou às lagartas as novidades deles e o fruto do seu trabalho aos gafanhotos. Destruiu as suas vinhas com saraiva e os seus sicômoros com chuva de pedra. Também entregou à saraiva o gado deles e aos coriscos os seus rebanhos. E atirou sobre eles o ardor da sua ira, o furor, a indignação e a angústia, qual companhia de anjos destruidores. Deu livre curso à sua ira, não os poupou da morte, mas entregou a vida deles. A pestilência feriu todo o primogênito no Egito, primícias da força deles nas tendas de cão. Mas fez sair o seu povo como ovelhas e os guiou pelo deserto como a um rebanho. Guiou-os com segurança, de sorte que eles não temeram mais aos seus inimigos. O mar os submergiu, sim, conduziu-os até a sua fronteira santa, até o monte que a sua destra adquirira. Expulsou as nações de diante deles e, dividindo suas terras por herança, fez habitar em suas tendas as tribos de Israel. Contudo tentaram e provocaram o Deus Altíssimo e não guardaram os seus testemunhos, mas tornaram atrás e portaram-se aleivosamente como seus pais. Desviaram-se como um arco traiçoeiro, pois o provocaram a ira com os seus altos e o incitaram a zelos com as suas imagens esculpidas. Ao ouvir isso, Deus se indignou e sobremodo abominou a Israel, pelo que desamparou o tabernáculo em Siló, a tenda da sua morada entre os homens, dando a sua força ao cativeiro e a sua glória à mão do inimigo. Entregou o seu povo à espada e encolerizou-se contra a sua herança. Aos seus mancebos o fogo devorou e suas donzelas não tiveram cântico nupcial. Os seus sacerdotes caíram à espada e suas viúvas não fizeram pranto. Então o Senhor despertou como de um sono, como um valente que o vinho excitasse, e fez recuar a golpes os seus adversários. Infligiu-lhes eterna ignomínia. Além disso, rejeitou a tenda de José e não escolheu a tribo de Efraim. Antes escolheu a tribo de Judá, o monte Sião que ele amava. Edificou o seu santuário como os lugares elevados, como a terra que fundou para sempre. Também escolheu a Davi, seu servo, e o tirou dos apriscos das ovelhas. Dia após as ovelhas e suas crias o trouxe para apacentar a Jacó, seu povo, e a Israel, sua herança. E ele os apacentou segundo a integridade do seu coração, e os guiou com a perícia de suas mãos.
as nações invadiram a tua herança, contaminaram o teu santo templo, reduziram Jerusalém a ruínas, deram os cadáveres dos teus servos como pastos às aves dos céus, e a carne dos teus santos aos animais da terra. Derramaram o sangue deles como água ao redor de Jerusalém, e não houve quem o sepultasse. Somos feitos o opróbrio dos nossos vizinhos, o escárnio e a zombaria dos que estão em redor de nós. Até quando, Senhor, indignar-te-ás para sempre? Arderá o teu zelo como fogo, derrama o teu furor sobre as nações que não te conhecem e sobre os reinos que não invocam o teu nome, porque eles devoraram a Jacó e assolarão a sua morada. Não te lembres contra nós das iniquidades de nossos pais. Venha depressa ao nosso encontro a tua compaixão, pois estamos muito abatidos. Ajuda-nos, ó Deus, da nossa salvação, pela glória do teu nome. Livra-nos e perdoa os nossos pecados, por amor do teu nome. Porque diriam as nações: onde está o seu Deus? Torne-se manifesta entre as nações a nossa vista, a vingança do sangue derramado dos teus servos. Chegue à tua presença o gemido dos presos, segundo a grandeza do teu braço. Preserva aqueles que estão condenados à morte, e aos nossos vizinhos deita-lhes no regaço setuplicadamente a injúria com que te injuriaram. Senhor, assim nós, teu povo, ovelhas de teu pasto, te louvaremos eternamente. De geração em geração publicaremos os teus louvores. Ó pastor de Israel, dá ouvidos, tu que guias a José como a um rebanho, que estás entronizado sobre os querubins, resplandece perante Efraim, Benjamim e Manassés. Desperta o teu poder e vem salvar-nos. Reabilita-nos, ó Deus, fazer resplandecer o teu rosto, para que sejamos salvos. Ó Senhor Deus dos exércitos,
Até quando te indignarás contra a oração do teu povo? Tu os alimentaste com pão de lágrimas e lhes deste a beber lágrimas em abundância. Tu nos fazes objeto de escárnio entre os nossos vizinhos, e os nossos inimigos zombam de nós entre si. Reabilita-nos, ó Deus dos exércitos, faze resplandecer o teu rosto, para que sejamos salvos. Trouxeste do Egito uma videira, lançaste fora as nações e a plantaste. Preparaste-lhe lugar e ela deitou profundas raízes e encheu a terra. Os montes cobriram-se com a sua sombra, e os cedros de Deus com os seus ramos. Ela estendeu a sua ramagem até o mar, e os seus rebentos até o rio. Porque lhe derrubaste as cercas, de modo que a vindimam todos os que passam pelo caminho. O javali da selva devasta e as feras do campo alimentam-se dela. Ó Deus dos exércitos, volta-te, nós te rogamos. Atende do céu e vê, e visita esta videira. A videira que a tua destra plantou, e o sarmento que fortificaste para ti, está queimada pelo fogo, está cortada. Eles perecem pela repreensão do teu rosto. Seja a tua mão sobre o varão da tua destra, sobre o filho do homem que fortificaste para ti, e não nos afastaremos de ti. Vivifica-nos e nós invocaremos o teu nome. Reabilita-nos, Senhor Deus dos exércitos, faze resplandecer o teu rosto, para que sejamos salvos.